Salve, meus amigos, são 0079 Games, galera. Pessoal, fiquei sabendo, né, um negócio muito incrível aí, que foi através aí do canal do meu amigo Rony Louco. Ele fez um vídeo aí sobre um emulador de Nintendinho em 3D, cara. Eu tava pesquisando aqui, parece que esse emulador já tá sendo construído, né, já tem alguns anos. E agora ele tá na Steam aí, parece que tá R$ 16 ou R$ 17. E o Rony fez um vídeo legal aí, vou deixar o vídeo aí do Rony na descrição. E o vídeo do trailer que eu peguei também lá do canal do New Street Games. E cara, tá muito da hora, cara. Imagina você poder jogar assim os jogos da antigueira, agora, só que agora num novo visual, né? Tipo em 3D, muito show mesmo, muito da hora. Quando ele sai a versão de Xperia aí, eu tento pegar porque eu tô sem Steam. E é isso aí, vai dar um jeitinho pra jogar. Fiquem agora com o trailer aí, valeu, dê o like, compartilhe e fala o que você achou aí, qual o jogo que você achou mais legal aí, fala nos comentários. Eu gostei muito do Adventure Island, daquele do palhacinho que sai pulando fogo e o Mario 3, cara, nossa, que da hora, velho. Fica com o trailer, valeu, fica com os trailers aí, valeu, falou e fui! Thank you.